Olá, você está no canal Simplificando, meu nome é Lucas e hoje vou falar sobre a Saxenda. O princípio ativo da Saxenda é a liraglutida, o mesmo que já é utilizado na composição de medicamentos para o tratamento do diabetes, como a Victoza. O Saxenda é um medicamento injetável utilizado para o emagrecimento de pessoas com obesidade e sobrepeso, pois ajuda a diminuir o apetite e controlar o peso corporal podendo causar a redução de até 10% do peso total quando associado a uma dieta saudável e à prática de exercício físico regular. A substância desse medicamento atua nas regiões do cérebro que regulam o apetite, fazendo com que se sinta menos fome e por isso o emagrecimento acontece, pela redução do número de calorias consumidas ao longo do dia. Os efeitos colaterais mais comuns que podem ocorrer durante o tratamento com Saxenda incluem enjoo, vômito, diarreia, prisão de ventre e perda de apetite. Embora seja mais raro, pode também ocorrer indigestão, gastrite, desconforto gástrico, dor na região superior do estômago, azia, aumento de arroto e gases intestinais, boca seca, fraqueza ou cansaço, alterações no paladar, tontura, aparecimento de cálculos biliares, reações no local da injeção e hipoglicemia. O uso de Saxenda está contraindicado para pacientes com alergia à ou qualquer outro componente presente no medicamento. A crianças e adolescentes com menos de 18 anos, mulheres durante a gravidez e lactação, e também não deve ser utilizado por quem toma outros remédios agonistas do receptor GLP-1, como a victosa.